Get ready. Para você ligado no nosso canal, seja muito bem-vindo, galera, aqui a DJ Magno Games Retro. Aqui quem fala com vocês é o DJ Magno, como sempre. E galera, vamos continuar o top 30 para vocês aí, ó, na 16ª posição para vocês, galera. É, 16ª posição aí, Outrun Mega Drive, galera. Um jogaço de corrida, jogo muito bem feito, muito bem desenhado, um jogo que teve suas origens em 1986 aí nos arcades, gente. É, ele começou nos arcades, a máquina tinha um volante assim, tá aí, ó, o Fliperama 78, que é o meu parceiraço aí do canal aí. Ele deve conhecer essa máquina com certeza, gente, ó. Um abraço pro Fliperama 78, grande parceiro aí. Visite o canal do Fliperama 78, aproveitando o gancho aí já. O cara só mexe com máquinas arcade ali, gente. Com certeza ele deve ter jogado essa máquina. Então essa máquina tinha um volante, gente. É onde você jogava o game, cara. Game com gráficos muito bonitos para a máquina arcade, que não ficou devendo nada para a plataforma do nosso querido Mega Drive 16 bits da Sega, ou Sega Genesis na versão americana. É um jogo onde você tem que passar por vários estágios, por várias fases, onde você tem caminhos aleatórios, gente. Final de cada fase, cada pista ali, você escolhe o caminho da esquerda ou da direita, gente. O checkpoint ali aumentando o seu time, para você não ter um game over no tempo ali, né, gente. O jogo é muito bacana, o jogo você tem duas marchas nesse carro. Esse carro inclusive é uma Ferrarizinha ali, eu não sei que modelo de Ferrari que é, mas foi inspirado nas Ferraris. Inclusive teve um jogo aí mais tarde, logo esse jogo com certeza vamos fazer no programa Nem Tão Retro aí na DJ Magno, aqui na DJ Magno DM Retro, que é um jogo chamado Outrun Coast to Coast, gente. Ou SP 2006, como alguns chamam no Xbox One, gente. Então é um jogo que foi licenciado totalmente pela Ferrari, gente. Muito legal mesmo, ó, caminho da esquerda, onde você corre com Ferraris. Estamos no deserto agora, gente. Olha que legal. Checkpoint. Mais um checkpoint pra gente. Garantia de vida extra aí, né, galera? No decorrer da corrida. É o top 30 que não pode parar aqui na DJ Magno Games Retro. Muitos programas legais, programação legal pra vocês aí, é o top 30, são os nossos detonados pra vocês, o nosso jogo rápido, o Nem Tão Retro com o Halo Extreme. Gente, tem surpresa pra vocês aqui no canal, hein? Vai ter uma série nova aí no Nem Tão Retro, se segurem, vocês vão gostar com certeza. Halo Extreme já tá trabalhando em cima dessa série pra vocês aí, e vai ser bem interessante, é um jogaço aí que tá bombando aí, e vocês vão gostar com certeza. Pegar mais um checkpoint aqui agora, saímos do deserto. Checkpoint. Mais um checkpoint garantido pra gente aí, nosso carro bombando aí a 200 milhas por hora. 190, 200 milhas por hora. É uma arrebentação total, gente. Nas retas corre bem, ó. Na curva tem que dar uma seguradinha, né, ó lá. Voa pra caramba ali, ó. Puta que pariu, que vacilada que eu dei agora, hein. Fico falando mais que a boca e acabei atropelando. Como falei pra vocês, o carro chega a atingir 205 milhas por hora no máximo, e 5 km por hora, da média de quase 330 km por hora. É quilômetro pra caralho, né, galera. Estamos quase completando o primeiro trajeto do jogo. Primeiro trajeto quase concluído. Vamos fazer 4 pistas para vocês para a gente poder zerar esse maravilhoso jogo da Sega aí dos anos 90. Mais um caminho da esquerda novamente aí, ó. Ô, cenário bonito agora, hein, rapaziada. Olha que legal, ó. Checkpoint. Ó, a pistinha ali já deu uma emendada ali para quem vinha pelo caminho da esquerda também. Pista bem bonita, bem verdinha, montanhas congeladas à frente lá, ó, que legal, bem na frente nossa lá. São gráficos realmente, galera, nos anos 90, quem via isso aqui babava. Era de encher o olho, como eu falo pra vocês hoje. Com essas gerações novas aí, dos novos consoles, nova geração, tem muita gente que não dá muita bola pra isso não, mas cara, era muito legal. Pô, tive que tirar o pé nervoso aqui, agora senão ia dar uma trombada de novo aqui, ó.
Sempre aquela tiradinha de pé básica é bom, né? Pra evitar de dar aquele capote, né? Esse jogo é muito legal também, gente. Vamos ter também no top 30 aí o Outrunners, não vou dizer a posição, mas temos também Outrunners do Mega Drive, que é inspirado nesse game também, Outrunners. Aí, galera, a primeira parte do game concluída com êxito pra vocês aí, ó. Aí, gol! Gol! Chegamos aí, ó. Maravilha! Vai rolar uma animaçãozinha ali, ó. Opa, comemorando com o motorista. A guria ficou só a ver navios, ó. Vai acontecer alguma coisa? Vamos ver. Pô, chegou uma gostosa ali. Os caras deixaram o cara se espatifar no chão. Sacanagem. Tá aí o mapa aí, o nosso traçado, ó. Tudo caminhozinho pra esquerda, ó. Maravilha, rapaziada. Show de bola. Vamos pra próxima corrida. Mais uma música bacana pra vocês, ó. E se arrancamos novamente. Vamos agora intercalar os caminhos agora, hein? Esse cenário da primeira pista é clássico, na praia, né? Sempre o arranque na praia, aquelas nuvens ao fundo, brancona, aliás, nuvens ao fundo, não minto. Aquelas nuvens à frente, bem branquinhas. Praia lateral aí, o cenário bem paradisíaco, gente. Olha, muito bonito o cenário, ó. Esse é um caminho clássico da primeira parte. Bastante pés de coqueiros, essas palmeiras aí, ó. Muito legal. Cara, quase me embolei de novo, hein? Quase me embolei de novo. Vai, vamos alternar pro caminho da direita agora. A partir do momento que a gente pega o primeiro caminho da direita, agora você pode pegar tudo pra esquerda de novo, que você não vai estar no mesmo caminho que você fechou na primeira agora, tá? É o pezinho aqui que pra trombar numa árvore dessa aqui é moleza, hein? Mais um super clássico pra vocês aqui na DJ Magno Games Retro, que não pode parar, né, gente? Mais um clássico aí, Outrun, gente. Só salientando aqui, eu falei que o Outrun tava na 16ª posição. Me desculpe, galera, é a 18ª, tá? É a 18ª posição aí para Outrun do Mega Drive, tá, gente? Desculpa aí a falha no comecinho. É que 18ª e 16ª é meio parecido, né? Ai, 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 sempre que dá uma desculpinha, mas tudo bem, né? Já querendo, desde já aproveitando o gancho, como sempre falo, deixar um abraço para os parceiraços do canal. Já falei do Fliperama 78 do começo, mas um grande abraço para meu amigo Wesley, o Locodroid. O Locodroid está sem fazer vídeo há quase 3 meses. Ô Locodroid, vamos lá, Wesley. A galera tá pedindo vídeo seu aí, você não tá mandando aí, Locodroid? Vamos lá. O melhor de Android, sistemas operacionais, é com o Locodroid. Visite o seu canal, tem bastante coisa boa no canal dele ainda lá. Embora ele tá já uns meses sem postar, alguns problemas pessoais, alguns problemas que tá tentando resolver, mas logo, Wesley, grande Wesley, grande abraço pro Wesley, meu amigo Wesley, da Locodroid Tutoriais, o cara é foda pra caralho, pode olhar que vocês vão ver que eu não tô mentindo não, cara, tá bom? Ele vai voltar com certeza em grande estilo. Wesley, grande abraço pra você, Wesley, Locodroid Tutoriais. Temos também um outro parceiraço do canal, gente, aí, ó, o Night Dark Gamer, é, o Guilherme, gente, o Night Dark Gamer aí, ó, tá fazendo aí grandes vídeos aí, gente, ó. Postou um vídeo novo aí de Counter-Strike Global Offensive. Tá na parte 5 já, ganhou um gameplay legal. Legal pra caramba, vale a pena vocês darem uma olhada. É o CSGO aí, compensa dar um bizu. Tem também grandes clássicos ali, tá fazendo grandes lançamentos, né? Clássico, quem faz sou eu, né?
grandes lançamentos como Dragon Age Inquisition. Ó, eu tava na parte 15, eu tava assistindo esse dia, cara. O cara tá foda, botando pra quebrar altas zeratinas e detonados. Night Dark Gamer, gente. Visite o canal do Night Dark Gamer, que esse menino é bem legal também. Compensa prestigiar o canal do Night Dark Gamer, né? Tutonete também, grande abraço pro Tutonete. Tutonete ali, cara, olha, aqui você aprende de verdade com qualidade, gente. É, vídeos diários todos os dias às 15 horas da tarde ali. Tem muitos vídeos legais ali. Colocou ali um novo vídeo que eu tava assistindo esses dias ali, que era ali como baixar e instalar o Minecraft Forge Mode Loader ali. Tava vendo ali, cara, o cara tem um tutorial bacana ali que compensa dar um pescoço ali, ó. Como baixar e instalar o WinRAR PTBR 2015. É, tem também como baixar ali baixar e instalar o Curse Voicer. Cara, esse é legal, cara. Esse eu tô aprendendo ali com o Tutonete. Dá uma olhadinha no canal do Tutonete. O menino também é bem legal. Vale a pena dar um conferes no canal do Tutonete, gente. Temos também ali o Rafael Benítez, ali o Mr. Tutoriais. O canal dele muito parecido com o Tutonete. Também compensa dar uma bisuiada, que o cara tá com bastante vídeos bons também ali. Tem muitos vídeos bons no canal do Tutonete ali, do Rafael Benítez ali, o Mr. Tutoriais. Grande abraço para os parceiros do canal. Sem eles não somos ninguém, né? Tá aí mais uma pista concluída para vocês. Tá ali nosso mapinha, recomeçando pela direita e finalizamos pela esquerda. Vamos agora de Splash Wave. Splash Wave, galera, vamos lá para a terceira corrida, rapaziada. É, meus queridos. Outrun Mega Drive 1991. Jogaço do Mega Drive, hein, galera. Começamos sempre pelo caminho paradisíaco, como sempre falo pra vocês. E vamos detonando. Essa música é clássica, hein. Esse som é clássico, hein. Me dói mais na alma é saber que a SEGA não tá investindo muito mais nesses clássicos hoje em dia, né? Não faz mais jogos de corrida como antigamente. Tá envolvido alguns jogos da... fazer jogos pra Marvel aí, né? Alguns títulos de heróis aí. Mas... fica esses clássicos aí pra gente poder matar a saudade, né, galera? Aí, caminho da direita de novo. Vamos dar uma intercalada, fazer um zigue-zague agora, hein? Fazer um zigue-zague nervoso aqui agora. Cuidado com essa pista aqui, vocês veem que você não tem muita visão de cima ali, ó. Subidinha sempre aparecendo, você não consegue visualizar o carro que tá vindo. Agora já planou, ó. Subidinha de novo, ó. Meio que na freada ali pra não fazer besteira, né, ó. Eu peguei um vácuo nervoso aqui agora, hein. Checkpoint. O avião do Afterburner ali passou lambendo ali o piso, hein? Certo momento tem que ir bem na preula aqui no cuidado, porque ó, tem umas curvas aqui que tá foda, gente, ó. Olha, cara, essa aqui tá complicada, tem que tirar bem o pezinho aqui pra não dar aquele capote, como se fala aqui, que a trombada aqui é inevitável. Vacilar tromba mesmo, ó, ó. Vamos pegar o caminho da esquerda agora aqui, ó. Mais um checkpoint pra gente aqui na frente. Garantido mais alguns minutos aí, galera. Olha que legal essa cena, esse cenário, gente, essa pista, ó.
plantações laterais aqui, muito legal também. Grande clássico da SEGA aí, que vale a pena conferir. Aí, ó, os pançudos aí, ó, os, como sempre fala, os barrigudos, beberrão de cerveja. Os barrigudos, beberrão de cerveja, não fala mal desse game não, hein, galera. Vai ter cara que vai falar, puta que pariu, joguei muito esse jogo, hein. E jogamos até hoje, né, galera. No final do vídeo ali, descrição pra vocês com o download da ROM e o download do emulador, vou deixar pra vocês, como sempre, né. DJ Magno, joga e... deixa pra quem quiser jogar também, né? Não custa, né? Tem, sempre tem os novatos aí que estão conhecendo agora os emuladores, os mais inexperientes que estão começando agora na, nos emuladores. Vou deixar pra vocês ali o link do download da ROM e do emulador pra vocês. Mais um checkpoint, pra nós aí, rapaziada. Ó, mais uma pista bem complicadinha com bastante obstáculos laterais, ó, bastante pedras, rochas ali. Cuidado é pouco e a gente anda numa velocidade muito absurda comparado aos outros motoristas que estão no asfalto. Né? Alguns também são bem kamikaze, correm bastante também. Essa é a última parte do mapa. Pode ver lá em cima que tem um radarzinho que mostra o mapa onde nós fizemos os caminhos lá. Ó. Bem legal, tá vendo? Essa é a última parte do mapa. Maravilha, rapaziada, concluída com sucesso. Vamos dar tempo de atravessar. Ah, atravessamos a pista. Chegamos ao final de mais um trajeto. Estávamos no deserto do Saara, olha os camelos ali, gente, ó. Vai rolar o sentimento aqui agora? Opa! Ela tá trazendo pra gente uma lâmpada, gente, ó. Vai esfregar seu gênio, vamos ver? Será, cara? Olha, rapaz, o gênio do Alibaba. Nossa senhora, cara, show de bola. Ó, caminho da direita, direita, esquerda, esquerda e finalizamos no deserto do Saara. Maravilha, simbora pra próxima pista agora, Steep and Beach. Vamos com essa música agora. Mais um circuitozinho bacana pra gente aí, gente. Começamos como sempre pela praia paradisíaca, né? Fazer um caminho agora mais kamikaze agora. Se começando pra direita, sempre o caminho da direita é o mais difícil. Isso eu falo pra vocês, é o mais bombado. Entrando pro caminho da esquerda, você vai fugir do tráfego ali, da bagunça, né? O caminho da direita sempre é os caminhos mais difíceis. Tanto que no OutRun Coast to Coast aparece easy e hard quando você pega o caminho, né? Vamos pegar aqui, vamos nessa, manter. Uma curvinha pra cá, pegamos a areinha, quase batemos no quiosque de novo pra variar, né? À direita de novo, ó. Checkpoint. Esse som é bem legal. Grandes clássicos pra vocês aí que não podemos deixar de falar, reviver esses grandes clássicos aí. Jogos memoráveis que compensa, gente. A gente de vez em quando brincar um pouquinho, cara. Como eu falo pra vocês, sempre digo. Nessa onda de novas gerações que tá rolando agora aí, né? Não deixando de falar ainda do Xbox 360, do PlayStation 3. Mas Xbox One bombando, PS4, grandes jogos, grandes clássicos aí, gente. Pô, tá vendo um vídeo recente aí, Forza Motorsport 6, cara. Nossa, o jogo vai ser espetacular. Puxa vida, não podemos deixar de falar desses grandes clássicos dos anos 90 e anos 80, né, gente? Não deixando de curtir os jogos novos de hoje. Mas quem puder pegar os clássicos novos, os clássicos antigos, vale a pena matar a saudade. Caminho da direita de novo, hein? Perceba que o caminho da direita, a gente tem sempre mais carros que o caminho da esquerda. Isso é fato consumado, sempre tem, ó. Você sai de um, já tem outro ali, ó. Sai de um, já tem outro. Ó, acabei de passar esse, ó. Na curva já tem um maluco na curva. É complicado.
Ó, de dois carros na frente, mais uma curva, ó. Subidinha, você não tem muita visão de quem tá vindo na sua frente. Tem que tirar o pezinho e andar mais na boa, que senão... Se andar 300 por hora aí é batida certa. Mais um caminho da direita de novo, pra variar, né? A velocidade alucinante dessa tem que tomar cuidado pra não vacilar. Vamos pra penúltima parte já dessa corrida também. Ó, deu uma batidinha meio nervosa ali, ó. E pegamos outra área litorânea, outra praia também, gente. Ó, lado esquerdo é o mar aí, mais uma praia bacana aí, ó. Vários quiosques, várias lojinhas aí, ó. Vista muito bonita também. Sempre na calma aqui, que essa pista é uma pista larga, mas carro os dois lados. Pode ver que agora não vem fusquinha não, gente. Ó, tá vindo só uns turbinadão aí, ó. Puta que caralho, ainda avisei. Puta que é foda. Falei, não pode vacilar aqui, que aqui é complicado. Filha da puta, nem vi aquele... Porra daquele... Nem vi no que eu bati também, falar a verdade pra vocês. Marquei toca legal, mas tudo bem. Vamos que vamos ainda. Caminho da esquerda agora pra dar uma facilitada, né? Porque tá louco. Opa, que cenário bonito, gente. Ó, fim de tarde, parece, ó. Checkpoint. Vamos pela La Freeway aqui, numa rápida, né? Agora vamos fusquinha de novo, ó. Os fusquinhas são mais lentos, é mais fácil ultrapassá-los, né? É, mas tem uns turbinados também aí, ó. Ó, decidona, velho, que da hora, ó. Ó, pista dos dois lados, que maneiro, ó. Vamos invadir a pista do outro lado agora, hein. Vai cortando aqui agora, ó. Corta do lado, corta pro outro, emenda tudo de novo, ó. Bom, o que eu falei pra você? O caminho da esquerda é mais fácil, as pistas são mais largas, é mais fácil, cara, ó. Eu pelo menos acho, né? Não sei, né? Cara, tirar de pé nervosa. Maravilha, rapaziada. É concluído mais uma pista aí, ó. Show de bola. Vamos pra última agora, rapaziada. É, agora o bicho vai pegar, hein? Vamos ver o que tem de bom pra nós aqui agora. Ó, o cara saiu meio brabo. Opa, troféuzão pra nós ali, ó. Troféuzaço ali, ó. Puta que pariu, cara de tacho, ó. Jogou o troféu ali pra... A guria ali, ó. Ah, eu tô louco, então. Vamos ver esse caminho, como é que foi esse caminho. Legal, legal. Maravilha. Vamos embora de novo, rapaziada. Vamos lá. Toda velocidade de novo. Vamos lá para o último traçado para vocês agora aí, ó. Mas esse super detonado para vocês aqui no top 30 para vocês. Top 30, 18ª colocação, World Tour 1. Na corrida lateral aqui, como sempre. Pra não vacilar, né? Esse caminho pela direita, como diria o Leão da Montanha. Saída de emergência é pela direita. Lembra do Leão da Montanha, desenho animado? É, o Leão da Montanha falava isso, né? Saída de emergência pela direita. Fininha básica, um vácuo ali, porque os caras não seguram não, os caras estão acelerando. Agora ferveu de carro aqui, rapaziada, ó. Ah, de quem vai concordar comigo, caminho da direita aí, ó. É bem mais difícil, hein.
Eu acho que os programadores do jogo, na hora que fizeram o jogo, encheram de carro e obstáculo mais fodástico pela direita e deixaram a esquerda mais light. Aí, ó, rodei, ó. Ainda rodei, mas saí de boa ainda, ó. Caminho da direita de novo, vamos lá. Era pra botar pra fuder agora, hein. Checkpoint. Bastante subida aqui, como nas outras pistas que eu passei já hoje, hein? Senão você não tem muita visão do carro que vem, como sempre, ali, ó. Ou essa pistinha aqui tá complicada, hein? Bastante curva mesmo, ó. Pela direita de novo, vambora! Checkpoint! Eita porra! Me dá banho no carro lá na água lá, velho. É, não adianta coçar a cabeça não, cara. Acelera esse troço aí e vaza, porque... Senão você fica pelo caminho aí. Pela direita de novo, vambora. É a última passada agora, hein. Vamos nessa. Checkpoint. Mais um checkpoint pra garantir. E vamos que vamos. Cara, que complicado essa parte aqui, hein? Que complicado. Graças a Deus, estamos chegando já. Mais duas sessões de curvas aqui, ó. E já vamos pro próximo pro gol final ali, gente, ó. Finalizar a partida ali, ó. Aê, show de bola. Maravilha, rapaziada. Aí galera, jogo finalizado pra vocês aí, o top 30, Outrun. Agora o troféuzaço, hein. Olha lá, o cara comemorou de novo aí, ó. Aê, guri. Agora entregou pro pela saco ali agora, maravilha. Comemorando com sua namorada na boleia. Aí o jogo finalizado pra vocês aí, aqui no nosso top 30 pra vocês, Outrun. Jogo de 86, década de 80, década de 90 pra vocês, compilação Mega Drive, gente. Maravilha, galera. Vamos ficar com os créditos finais do game pra vocês aí. O jogo finalizado pra vocês. O Outrun, né? Repetir, jogo que começou a sua história, gente, em 1986, nas máquinas arcades da Sega, né? E teve essas compilações maravilhosas para Mega Drive, né? Teve compilações também para Master System. Teve compilações para outros computadores, como o MSX, para o Commodore 64, para o Atari. Nossa, teve compilações gigantescas para vários computadores também, gente. Mas eu diria para vocês que a versão mais fiel de todas é a versão Mega Drive 16 bits. É a melhor versão que tem para quem quiser jogar esse game, mesmo porque encontrar isso em arcade é difícil. Ou dá para emular também no emulador MAME, né? No MAME você consegue jogar a versão arcade também, com certeza. Não sei se no top 30 nosso já teve, você vai ter a versão arcade. Não vou ficar dando spoiler também, que eu não lembro tudo agora. Mas
Essa versão do Mega Drive realmente ficou muito legal, ficou muito boa mesmo, muito legal. Ficou boa pra cacete mesmo, gente. Os créditos finais pra vocês desse jogo maravilhoso de 1991, 92, 93 e por aí vai. Aproveitando também o gancho, deixar um abraço para os assinantes do canal. Já chegamos a mais de 23 mil assinantes. Estamos quase chegando a 24 mil assinantes. Temos só a agradecer vocês, que sem vocês nós não somos ninguém. Mais um caneco para nós de novo, gente? Porra, mais um troféu. Daqui a pouco não tenho guardado tanto troféu. Ah, agora ele se ferrou de novo, ó. Esse cara só se foge, né, gente? É complicado, né? É, ficou fazendo micagem ali, né, filho? Mas a sua namorada com certeza não ia deixar você na mão. Trouxe o troféu agora de campeão mundial. Galera, o DJ Magno fica por aqui nesse vídeo. Eu agradeço vocês de coração por ter assistido. Como sempre falo aqui no canal, sem vocês não somos ninguém. Um grande abraço a todos vocês, fiquem com Deus. E até a próxima.